Dividend oyente, dankie pa kede kunos, dankie pa kede deng sintonia di bo Dutch Caribbean Television su Noticia Estelar. Lago nos pasa mesora pa nos informe nang Fordi Boneiro. Sr. Arthur Seeley eta di opinion ku Sr. Elvis Shingachu eta trapando democracia parlamentario. Esa aquí pa motivo ku en no que ting debate público riba e presupuesto. Mientras que un miembro nan ku ta sostene el colegio ejecutivo, nota mira ku nan ting un poder pa controlar gobierno. Sr. Elvis Shingachu ta trapando democracia parlamentario na Boneiro. E no que tem debate público, riba e presupuesto, e de dois, e coalição, e membro não que sostene o colégio executivo, não está mira que não tem poder grande na mão para controlar o governo. Pois, nada do governo, tudo é poder, nada entregar. É poder que não tem, nada entregar no colégio executivo, e é consequência que o colégio executivo também faz tudo o que quer. E, outro ano que Deus quer, agora tem outro presupuesto, é mesmo coisa vai suceder. Nada não está tomando lugar. E inteiro processo de não contestar, of contestar, tem procedimento que a mina que pergunta não, está chegando a grifir, grifir está mandando para o gezaghebber para o eiland secretaris, eiland secretaris para o directorado não, directorado não está partindo na secção para contestar, e contesta na de Bimbeck, na de Bimbeck, que é deputado, deputado com su gente na de su despacho, está vai chambol de cosnei, essa que sim, ou essa não, essa que sim, não está contestado, essa não. Pois, e tiramento de falta riba amtenar, nós me se busques outro caminho também, tem a cadena de procedimento aqui. Está refiro da Rubens, está gezaghebber da Rubens, está eiland secretário da Rubens, está o diretorado na da Rubens, quem da Rubens? Então, essa é a minha preocupação com o inteiro procedimento aqui também bem tafo. Então, essa é a luta com a nossa governação parlamentar, a nossa democracia parlamentar, está na peligro. Portanto, eu penso que você está com a câncer, com a papia, sobre não conhecer o procedimento contra a e coisa que tem outra. Então, essa é a falta. Então, o deputado como se defender, por supuesto, é um de finanças, não está na Boneira. Algemene Federatie van Boneriaanse Werknemers, AFBW, en Federación de Tradonan de Aruba, FTA, afirma un protocolo de cooperación. Caminda con el dos sindicatos de aquí, lo va a traer junto. Señor Cheryl Cuidama, que es presidente de AFBW, te explica. Es un convenio con nuestra sera con FTA, la Federación de Tradonan Arubano, ta una federación muy grande en Aruba, o segura hopi membro e diferente instância. Então nós acera um acordo de cooperação de com esaki para motivo que não tem hopi experiência. Então nós também qual tá AFB tu federação. Então nós ponhaia hopi experiência de não e não também tá clapa ajuda nós também maneira de negociação de CEO e também é parte curso. Agora que mês não tá na Colômbia. Na sigi tu nan delegado nan sigi un curso na Colombia e nos tambe ta prepara pa otro año bai du na diferente curso ku workshop e sei lo bira e meta di AFB e asine ki tambe pa nos po bai e curso nan ku na bai na Colombia pa nos tambe po bai e curso nan ki kemendi e tramento junto a ki lo bai ta na beneficio di AFB e sigur e miembro nan di AFB. De caso aquí para lo que te mira ahora FTA y también AFBW para lo que te cooperación tenificada también que en caso que coste me se escalable las negrani para huelga no también lo va a estar presente aquí nana sí mientras que pa e parte huelga solo no por usarnos por contra que me di atender con experiencia nan di otro ayuda otro también na mesa de negociação e también nos por acceso nan paso bon tin clube da ya banda nan antin seguro 50 pa 60 organização que nan representa anto hopi bia nan ta tin representação de parte hotelero también anto nos como federação nem momento ku nos sa tipo de instância na ki lota bon pa nos po atender ku nan puntra nan ki experiência nan tin e hasta con anseo nan ta na Aruba assim para apoiar a nós, para nós também poder trazer. Que menta vai para o Helga está seguro é parte final de uma discussão, mas também por usar a experiência na Ford no começamento de um caso de negociação CEO e não também por mandar um delegado para vir ajudar a nós que saque.
Para lo que te trata, Federación de Tradonan de Aruba, esta FTA, recientemente, en la luna de septiembre, na celebrando 65 años y está la organización de más grande en Aruba, con una representación de casi 6,000 tradón. Señor Cuidama, te sigue amplia. Está la organización de más grande, no estaba en septiembre, no está en un congreso, no cumple casi 65 años, no está en 24 congresos, por la mira, quanto organizou a representar e nós me queremos para minota que buscar e na que representar quase 6,000 trado na Aruba, qual está um hope grande e não tem hope experiência. Agora que lasto no congresso também, José Figueroa, a vira é presidente, eu guardo ele aqui como presidente, então nós temos hope contato com José, promê que está presidente e eu, atualmente eu que está presidente, está mais contato com a AFB e com a FTA no Baitim. Met een keer toch een paar communiteiten met duidelijk de kassa waar ik heb de federatie en het syndicaat. Met een keer de bom pas spreken toch een differentie in kort op de federatie en de kassa met het syndicaat. Sí, een federatie is een syndicaat voor tur gente po afiliana je tanifica gente nande hotel bawaker nande construção que mende tur instância nei por sera e vira afiliada a uma federação. Mas um sindicato tem sindicato, mas não é um exemplo, se você é APOP, biata é sindicato, rompa e amtanar. Se você é CIMABO, você é sindicato de ensinança. Não tem STRAF. STRAF também, se o seu nome é bisabo, mas é amtanar, judicial, é duaneiro, fiscalia. Que é esse sindicato. Então, federação, sim, também é mais leu. Un federación está turende por acudir, turende por vir a miembro y por Biden tur sector. Y para lo que te vira miembro, hasta individualmente también no te hecho que de otro caso nada más está mitad de la totalidad de tradona. Sí, correcto. De un caso también de federación, manera no tiene parte individual, que me hasta individual por vir a miembro. Entonces, todo tiene sindicato, manera que está más, manera si es sindicato que está para enseñanza, eso está queda todo na enseñanza, eso. Sr. Carlos López Natera, que é secretário de Movimento 21, explica que a intenção do Baboneiro está de buscar uma diferença, mirando com a situação até agora aqui, não está sendo de mais melhor para o Baboneiro. Alavés, Sr. López Natera traz seu ponto de vista para a eleição vindoura. Danke Giancarlo, danke na televidente na Dois Caribbean TV, para a oportunidade que me tem de expressar a mim mesmo. En vuestro cámara, ¿no? Y ya, intención está para nos buscar una diferencia. Mita quiere que, o no está quiere que Boneiro me esté de una diferencia así. Mirando con el costa canándote que ahora aquí, camina nota es un mal mío, que no está pensa que Boneiro te merece. Pese y nos asinta junto, nos ha comenzado a deliberar, pone turnos ideas arriba mesa, anto fuera ahí, ¿no? A Salico en 21 me esté bien adelante como una opción para Snanco que cuac una diferencia en Boneiro. De caso aquí, ¿vota miembro de directiva o vota un estanco para ir a lista para seguir la elección? Bueno, well, esa es una pregunta importante e interesante también. Actualmente, mi está miembro de directiva de M21, mi está secretario de M21, mi está un miembro activo, hopi activo del de núcleo de NOS. Mi visa activo de compas ahora mi que está envolvido en tu área en cu mester de mí y así te coagura aquí tocante el lista no a papi arriba lista te coagura aquí de con no está un movimiento y como movimiento no está crea idea no está plasma idea en que está duele de el pueblo arriba un manifesto político que nos tincaba. Anto, mita quiere que si nos tiene un lista, está un lista de una persona, que está Nostur. Okay? Nos tiene un líder, que está concejal Daisy Coffey, que está el cara más conocido de nos como M21, y está el persona que está guiando, la mayoría de nos accionan, pero siempre Daisy a solo para Jaña, for de nos, información, remarquen, sugerencias, pues uno está atrás de una forma participativa. Y un día más me está avisado que si el lista tiene una cantidad de miembros, está un miembro que está Nostur.
Sr. Carlos López Natera sempre estava a ter aspiração para o mundo de política. E está de opinião que para o que está o presupuesto, que isso aqui está algo sumamente delicado para atender com ele. Certamente, certamente. Ou seja, agora que eu tomo a decisão de 30 em o mundo político, não se pode dizer, nunca me ha adentrado en el parte político aquí, ni en Abonero, ni en mi país Venezuela, pero siempre me daba datín, curiosidad para con el coita. Ahora como adentrado aquí en el mundo de política, a comenzar tin contacto con personas del mundo político de Abonero, me ha comenzado a leer, me ha comenzado a ir in deep riba algún área, tanto el área que me da sentido ahora aquí está un área muy delicado e importante a la vez, está en parte del presupuesto. Me ha reparado con el presupuesto ahora presentado, el contenido del presupuesto y el resultado que estaba teniendo ayer anoche, que la decisión que la mayoría del Consejo Insular toma para aprobar el presupuesto para 2022. Pese a cinta de mi soledad y mi momento de reflexión, Antonia trajo un comunicado que me manda para el líder de nuestro movimiento, que está Daisy. Daisy estaba completamente de acuerdo con lo que me ha escrito en el comunicado. Y pese a tomar la decisión de sacar el comunicado na pa prensa y así na prensa así el trabajo de multiplicación de información para así na nos comunidad también tende un tiki kiko de mi caso personal ta mi opinión y mi pensamiento tocante presupuesto. Y televidente oyente, vos atención pa es cifra na de COVID pa awe 17 de noviembre 2021. Tin 105 casos activos de COVID-19 na Bonaire. De 81 resultados na de test com a 30, 10 a resultar de tá positivo. Tem uma pessoa com a sali fora de hospital e 6 tá pone que, em total, tem 4 pessoas de Bonaire ao ordem hospital com COVID-19, mientras que 11 pessoas a recuperar de COVID-19. E televidente oyente com informação de COVID de Bonaire, lá nos passa a mesura para a nossa notícia na fora de Centro Estaxas. É ferry para conectar Centro Estaxas com outra isla que está queda topa com retraso. Durante a reunião de Consejo Insular, é indicado que o serviço entre Centro Estaxas e Saint Kitts lo iniciado em luna de dezembro, mirando que o protocolo na Saint Kitts não está distinguido entre pessoas na vacuna e não vacuna ou país na de risco above of health. Também a regra na de quarentena e test na necessário está bastante costoso. With regards to the question of Saint Kitts, as Saint Kitts is, so the operator has contacted Saint Kitts, has arranged the logistics to operate in Saint Kitts. From our side, as Saint Kitts being foreign territory, we're in the process of getting, you know, making sure when we contact them. I mean, we have checked, for instance, with regards to the quarantine, it went from 4 days to 1 day, mandatory quarantine, and after 24 hours you need a PCR test, and after 24 hours you can then potentially be released. So we have contacted them to verify that information, to do the assessment, to also see what are the prices for, so you need to be going into the quarantine hotels, which range from 200 to 1600 $1,000. So we fact checked all of them. There's where we're currently. Yeah. So to answer on the contact of Saint Kitts. So we are in contact with them, but also looking into more formal contact. In hopefully, because Saint Kitts has a one policy for so they don't see, for instance, a low risk country different kind of testing inbound than a high risk. They have one policy for everybody. It would be nice us being a low risk country to have several of the tests less. You have to do approximately 3 tests to go into St. Kitts, costing around, so in for a station to St. Kitts and back, costing around $475, as the commissioner said, so that really impacts the going to there. And then the hotel on top of it, between $200 to $1,600, so it's, yeah.
Sr. Clyde Van Putten ha indicato Mr. Porayega na un accordo con il governo di St. Kitts Mastrempang, mirando la classificazione above di 100 stages. E lo suggerì per la discussione aquí ta arriba un livello più alto di governazione entre isla nan e non per mezzo di un empleato pubblico. A this level, because I worked with Basti in Johnstown before, you don't set a civil servant to negotiate with the government. You negotiate at the governmental level. I'm hearing fees, and they're high fees. They're high fees, and I could understand that just like us, St. Kitts want to protect their borders. But my advice would be to your administration to formally contact the office of the Prime Minister or the Minister of Tourism in Bastia. And at that level, you would be able to discuss an exchange. And I'm sure that the government in Bastia would make certain exceptions and some of the arrangements in terms of fees and all what we hear talking, that it could be a different situation. Again, no disrespect to the gentleman, but at this level, you don't send a civil servant. At the political and governmental level, you or your colleague need to take that responsibility. Thank you very much. Y televidente, lagonos pasa war pa nos informe nang for di Saba. For di Saba, nos informe nante indica ku a Consejo Insular a mandun carta y a pide Holanda un encuesta ribe ley di opio kuta data for di 1960. Simang pasa, Consejo Insular di Saba amando un carta pa Ministerio de Justicia y Seguridad, JNV, na Den Haag, pa modernisa el ley de opio di Isla ng Bes ku tadata for di 1960, pa eta mas den linya ku sobra di Holanda. El ley biu, ku no ahay revisión tampoco na 10-10-10, ta resulta den castigo ng considerablemente mas alto pa substancia ng ilegal ku ta clasifica como soft drugs. Tampoco no tiene espacio de tolerancia para lo que te trata cultivación y venta de cannabis. En la carta, Consejo Insular de Saba indica que esa que te crea confusión en Saba, mirando que el ciudadano no acumula planta cannabis, que es herencia que es mismo ley en Holanda, te cuenta en la isla de Bes. Consejo Insular pide para parte de encuesta de tres. Esta tiene un diálogo público. Reuní con el Consejo Insular nang di Saba, St. Eustatius y Bonaire. Y por último, entrevista a grupo nang di interés, manera Ministerio Público, Gabinete de Gobernador y Entidad nang de Salubridad. Televidente oyente, con informe nang for di a Saba, nos pasa por un espacio comercial y ahora nos informe nang for di Aruba, pero también for di St. Martin.